ensinar como faz um ovo de micro-ondas. O nome já diz ovo de micro-ondas, é porque é um ovo de micro-ondas, né? E fica bem gostoso pra gente preguiçosa que não quer fritar. Então, ó, precisar de um ovo, claro, um pote. Uma tigelinha redonda, porque você pode fazer até na xícara, mas vai ficar muito pequenininho. Então, quanto maior o pote você pegar, maior o ovo fica. Sal e um garfinho. É bem simples para fazer. Então, você vai começar quebrando o ovo. Eu vou quebrar ele aqui. Pronto, você quebra ele com a gema. Não, opa, não quebra a gema, deixa a gema como ela tá. Aí você bota o sal. Peraí, aí. Não muito, eu acho que eu pus até muito. E quebra a gema com o garfinho. Não estica ela, só quebra no lugar. Sim. Agora vamos colocar no micro-ondas. Você vai colocar durante um minuto no micro-ondas. Quando der, eu volto. Enquanto isso, pudim amassado. Vou cantar pudim amassado. Era uma vez um pudim. Era uma vez um pudim apaixonado. Estava andando pelas ruas e foi atropelado. Pudim amassado, pudim amassado, pudim amassado, pudim amassado morreu. Boa noite, doce pudim. Esse daqui será o seu resultado final. Bem simples de fazer e fica muito gostoso. Como eu disse, é pra gente preguiçosa, né? E também pra criança, quando tá com fome, assim, de noite, tudo, os pais não querem ir pra cozinha. Aí você vai e faz. Super seguro e é... uma delícia. Uma delícia. Muito bom. E alimenta bastante. Quem gosta de ovo vai adorar comer isso daqui. Então foi isso. Beijos. Espero que tenham gostado. E tchau. Se inscrevam no canal. E compartilhem o vídeo se vocês gostarem. Tchau. Uma ótima combinação com o seu ovo é a tradicional soda antártica. Fica muito gostoso.